Paulo, filho de Cícera e Paulo. Paulo, prazer. Meu querido, muito prazer conhecer você, viu? 7 anos, você viu, né? Mão esquerda, Paulo Dano tá só olhando ali. Olha, parabéns. Você tem 7 anos. Quanto tempo de carreira? Quanto tempo você toca? 1 ano. Olha aí, 1 ano. Mais uma vez, te conheço, não sei de onde. Eu também. Rafael que vem acompanhar aqui também. E a mãe orgulhosa ali, a Cícera, toda orgulhosa também, a Kelly, que está aqui filmando a gente. E o João Pedro, e o Pedro Gabriel, que é o irmão dessa fera aqui, certo? Então, eu vendo esse menino tocar, aí a gente, eu tenho uma inveja. Eu sonhei uma vez, Ivaldones, eu sonhei que era de sanfoneiro. Aí fiz uma brincadeira, uns versos, como se eu fosse um sanfoneiro, e agradecendo ao Criador e fazendo referências a vários sanfoneiros que eu conheço, que eu conheci e que eu tenho muito orgulho de ser amigo. Eu digo assim: agradeço ao Criador esse dom maravilhoso, me sinto tão orgulhoso, pois sou mais um tocador que vai tocando o andor do cortejo da canção, distribuindo emoção com quem escuta e se encanta. A sanfona é uma manta que cobre o meu coração. Se estou triste e saudoso, ela logo me conforta. O meu peito abre a porta e num gesto carinhoso dá um abraço gostoso e põe fim minha aflição. E diz para a saudade então: ó, bichinha, desencanta. A sanfona é uma manta que cobre o meu coração. Já sofri tudo na vida e consegui superar, mas não dá para aguentar sem a sanfona querida. Ela quem me dá guarida e afasta a solidão. Com ela ganho meu pão, meu café, almoço e janta. A sanfona é uma manta que cobre o meu coração. Muita gente teve a sorte de tê-la por companheira. Abdias, João Bandeira, Dominguinhos, Zé do Norte. Mas outros nomes de porte, Oswaldinho, Camarão, o eterno Gonzagão que todo mundo decanta. A sanfona é uma manta que cobre meu coração. Zé Gonzaga, Caçulinha, Severino Januário, Mariozan, Noca, Genário, o Sivuca, a Chiquinha. Continuando essa linha, Adolfinho, Capitão, Azeitona, Tunicão, esse toca mas não canta. A sanfona é uma manta que cobre meu coração. Luiz Sérgio, Gerson Filho, Zé Américo, seu de Deus, que pediu auxílio seus que seguisse o mesmo trilho. E Zé Calixto deu brilho. Luizinho, seu irmão, vai mantendo a tradição nessa missão que é tão santa. A sanfona é uma manta que cobre o meu coração. A alegria se renova, cada dia se vê mais um sanfoneiro capaz de manter a arte nova. O meu verso diz e prova, pois preste bem atenção, uma grande geração há tempo que nos encanta. A sanfona é uma manta que cobre o meu coração. Cícero Paulo, essa é para você. Toque mais uma para mim. Vai lá, meu filho. Thank you.
Cícero Paulo, esse aqui é Valdones. Valdones, aqui é Cícero Paulo. Já conheci o Valdones? Hein? Olha isso aí, não tem coisa no mundo que pague assim, é o brilho do olho dele. Olha, vamos pra sanfona. Muito bom. Valdones, e aí? Cícero Paulo é um sanfoneiro enjoado, que ele já manda logo no baixo, tocando no baixo. Olha, Dilson, prazer grande, meu amigo, muito feliz. Eu estou hoje aqui realmente relembrando a minha história, né? A minha vida, que começou aqui na TVC, quando o programa era gravado ali na escada. Oh, é. Isso, e exatamente um pouquinho mais velho do que o Cícero Paulo, mas me encantei com a musicalidade, tão novo. Um menino que a música já corre na veia. E como eu disse, ele é saliente. Ele já manda logo no baixo, sai solando no baixo e tudo. Pra esnobar, esnobando. Isso aí, quando o sanfoneiro não toca bem, a gente diz o seguinte. Que um outro chega fazendo isso, diz: rapaz, você gosta de contar dinheiro na frente de pobre, né? Porque fica... Bom demais. Olha, eu vou fazer um intervalo, em seguida eu volto, que o Valdones vai fazer a parte dele. Januário toca mais um. Cícero, mais uma vez, obrigado. Leve um abraço. Sabe para quem? Para Maria Luísa, que é sanfoneira lá de Juazeiro. Ele é de Juazeiro do Norte, está aqui com a família. E a gente está aqui, todo mundo emocionado, né? Faço um intervalo, em seguida eu volto com mais Ceará Caboclo para você.